intercessão da alma de Felizmino Mendonça e Maria José Moraes. Alegremos-nos no Senhor e cantemos as maravilhas que realizou. Queridos diáconos das duas paróquias, povo eleito de Deus, família, queridos levitas, povo detentor dos céus. A única porção que ficou sem terra era a tribo dos levitas. E quando Josué dividiu a terra para todo o povo, os levitas, os cantores ficaram sem terra. E eles falaram para Josué: e nós, Josué? Vamos ficar com o quê? Nós que te acompanhamos lá do Egito até Canaã, qual é a nossa porção? Josué, nesse momento, tirou um trunfo e disse: a terra de vocês, levitas, é o céu. Deus reservou para vocês o céu. Vamos aplaudir os levitas. No momento que Maria se aproximou de Isabel, Isabel ficou cheia do Espírito Santo. O menino pulava no seu ventre, o menino pulava de alegria. E hoje nós somos convidados, paróquia Sagrada Família, São João Batista e São Judas Tadeu, de também pularmos no Espírito Santo, de também pularmos de alegria, de sabermos que nós somos o povo eleito de Deus. Aliás, se olharmos em Jeremias capítulo 1, versículo 4 seguinte, no momento que o Deus de Israel convida Jeremias para uma grande missão, e Jeremias diz: Senhor, eu não posso. Senhor, eu não posso porque eu sou muito ocupado. Senhor, eu não posso porque eu sou jovem.
eu sou um adolescente. Deus disse para ele: Jeremias, senta aqui do meu lado, deixa eu te falar uma coisa. Antes de você nascer, Jeremias, eu já te conhecia, eu já te consagrava, e eu fazia de ti profeta das nações. Diga para quem está do seu lado: você é um profeta. Antes de você nascer, Sagrada Família, antes de você nascer, paróquia de São João Batista, antes de você nascer, paróquia de São Judas Tadeu, eu já te conhecia, e eu fazia de vocês profeta das nações. Quem crê nisso, aplauda o Senhor com alegria. Mas Padre Antônio, eu ainda tenho dúvida da minha fé. Padre Antônio, eu ainda sou muito criticado na minha religião. Padre Antônio, às vezes eu sou incompreendido. Leia Mateus capítulo 16, 13 seguinte. Jesus que chama Pedro e diz: Pedro, tu és pedra, e sobre esta pedra eu edificarei a minha igreja, e o poder do inferno, o poder da crítica, o poder da calúnia, o poder do mal não prevalecerá sobre ela. Segura a primeira profecia. Aconteça o que acontecer na sua vida, meu irmão, minha irmã, aconteça o que acontecer na sua vida, Deus vai enviar anjos para ficar do teu lado. E se o inferno se levantar contra a tua casa, o inferno vai ser derrotado. Quem acredita, diga: eu acredito. Eu creio. E eu assumo a unção de Deus na minha vida. Viva Jesus Cristo! E eu concluo hoje dizendo: o Evangelho, no momento que Jesus ainda estava no ventre de Maria, se ele foi capaz de fazer com que Isabel pulasse no Espírito, imagina o que ele ia fazer capaz. Imagina o que ele é capaz de fazer com a tua família. Imagina o que ele é capaz de fazer com a tua casa. Como vai o teu casamento? Como vai a tua casa, os teus filhos, teus pais? Como vai a tua família? Desanima não. Não se desanime. Jesus, no ventre de Maria, fez com que Isabel pulasse no Espírito Santo. E se nós também tivermos coragem de nos aproximar de Jesus Cristo, a nossa vida será transformada. A igreja crê nisso ou não? Sim ou não, igreja? Sim. Ouvimos na primeira leitura que o mal não prevaleceu contra a mulher. O mal com 10 chifres, 7 cabeças, não prevaleceu sobre a mulher. Para dizer, meu irmão, minha irmã, o mal jamais vai triunfar sobre a tua vida. Jamais. E se o mal não tiver juízo, se o mal não tiver cérebro para pensar e tentar se aproximar da tua casa, o mal vai ser transformado em bem. Se o mal não tiver juízo, e se algum dia se aproximar da tua casa, a unção que há na tua vida vai ser tão forte, que no momento que o mal tentar entrar na tua casa, ele vai ser transformado. Você crê nisso, sim ou não? Sim. Sim ou não, igreja? Sim. Então eu convido você a ficar de pé. E no embalo desta canção, nós agradecemos a Deus, como já estamos, né? A Santa Missa já é o ápice, né? De agradecimento a Deus pela Semana Nacional da Família, pelo Sim de Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, que intercede por nós, que intercede por todas as famílias. E assim, em nome de Dom Joaquim, com certeza está muito feliz, né, por esse evento, por esse evento tão importante aqui no Setor 6, da Diocese de Rio Branco.
paróquia São João Batista, São Judas Tadeu, Sagrada Família. Um dia domingo, cedo, já vim para cá, para esse espaço tão abençoado também. Louvar a Deus e bendizer pela família, que é tão importante para a edificação do Reino de Deus, a edificação de toda a sociedade. Então, em nome de Dom Joaquim, agradecer, né, a todos. Dizer que a Semana Nacional da Família não é só da pastoral familiar, é de todos nós. A família é de todos, né? Deus nos dá também essa vocação de constituirmos famílias que ouçam a sua palavra, escute a sua palavra e coloque a sua palavra em prática. Todos nós somos responsáveis pela Semana Nacional da Família. E aqui eu gostaria muito de agradecer ao padre Ângelo, né, pelo seu empenho. Desde o primeiro ano que ele iniciou aqui nessa paróquia de Sagrada Família, a gente percebe que em todos os setores pastorais da paróquia ele tem tido uma atividade muito forte, especialmente a Semana Nacional da Família, com as famílias em si, durante todo o ano. Agradecer ao padre Antônio também, desde quando assumiu a Nação Jesus Tadeu, a gente percebe também que tem um zelo, um carinho, né, por todas as famílias, por todas as pastorais, pela pastoral familiar. Agradecer também ao padre Júnior, lá do Bujari, que diante de tantas dificuldades, mesmo assim ele zela pela família, né, que é dom de Deus. Busquem constantemente organizar uma equipe pastoral familiar que possa atender mais e mais as famílias. Enfim, Padre Ângelo, estou aqui com muita alegria e agradeço a Deus pela sua vida, pela vida de todos os presbíteros, pela vida do Joaquim, pela vida dos diáconos, pela vida da Carmen e do Madeira, né? Em nome, na pessoa da Carmen e do Madeira, agradecer todos da equipe da pastoral familiar da São Judas Tadeu, também na pessoa da Débora e do Jean, também do novo casal coordenador que estou aprendendo o nome, e agradecer a todos, bom? Ângelo e Antônia, né, agradecer a todos da equipe da pastoral familiar, também na pessoa do padre Júnior, agradecer a todos da paróquia São João Batista, por esse momento tão sublime e tão importante. A gente diz assim, a família, né? Como o próprio tema diz, e a família como vai? E a família, como vai? Jesus, aliás, Deus fez a pergunta para Caim. Caim, cadê o teu irmão? Hoje a CNPB propõe esse tema, e a família como vai? Também semelhante à pergunta que Deus fez a Caim e faz a cada um de nós. E a família, como vai? Então, a família é o berço das vocações. É lá onde nasce o sacerdote, o diácono, é lá onde nasce aquela pessoa que tem vocação, que assume a sua vocação ao sacramento do matrimônio, a constituir família segundo o plano de Deus. É lá, na família, onde crescem os valores cristãos a cada dia. Tem muitas famílias, diante de toda a realidade que nós vivemos, tem muitas famílias que estão precisando do alcance da pastoral familiar lá, da pastoral da Caritas, né, lá também, de toda a paróquia lá. Tem muitas famílias que precisam da nossa presença lá. Eu acho que nós já estamos fazendo, mas precisamos fazer mais, né, junto com o SCC, com a pastoral familiar, com a Caritas, com a pastoral da criança, pastoral da saúde, enfim, todas as pastorais, serviços e movimentos, alcançar as famílias que ainda estão fragilizadas. Esse é o desejo do coração do Senhor Jesus, com certeza. É o desejo de Maria, a nossa mãe, que assim que disse, eis a serva do Senhor, faça-se de mim segundo a tua vontade, após aquele momento, após aquele sim, o que foi que ela fez? Ouviu primeiro, Isabel está grávida. O que foi que ela fez? Saiu em direção à casa de Isabel e foi servi-la. Foi servir. Esse é o grande exemplo de Maria. Maria aponta o caminho da salvação. Aponta o caminho para cada um de nós fazermos. Façam tudo o que ele disser, né? Maria também disse isso. Então é servir. Servir as famílias que mais precisam. E não discriminá-las. Que é o que nós não fazemos, claro. Mas tem muita gente que discrimina as famílias.
essa família não presta, essa família é preguiçosa, essa família não quer nada com a vida. Será? Será? Será que não é oportunidade? Será que não é a nossa vez de chegar até lá? Né? Mas tudo em comunhão, em conjunto. Amém, meus irmãos? Então louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo por a vida de todos vocês. Amém. Semana da Família. Mas acima de tudo nós estamos celebrando a comunhão entre as paróquias do nosso setor, que é o SES, né? E a nossa paróquia é bem protegida. Tem um apóstolo, tem um profeta, né? São João Batista, o apóstolo que é São Judas Tadeu, e temos aí Jesus, Maria e José, né? Protegendo o nosso setor, Sagrada Família, né? Vamos ficar de pé? Hoje nós estamos aqui como Sagrada, junto com a Sagrada Família, como família setorial, né, dessa área da diocese, para juntos agradecer a Deus pela família que nós temos, porque muitas vezes tem famílias aí que só Jesus na causa, né? Só Jesus na vida. Por isso, vamos lembrar hoje da nossa família e também lembrar daquela família que precisa de amor, lembrar daquela família que precisa de paz, de saúde, né? De fraternidade, porque nós vivemos numa família onde nós estamos na igreja buscando a paz, o amor. E quantos outros aí tá fora que não estão na igreja e que precisam, né? Vamos ser esse fermento, essa luz na vida dessas pessoas. Vamos cantar, né? Música do Padre Zezinho, que nenhuma família comece em qualquer repente. Me ajude, coral. Vamos lá. Que nenhuma família comece em qualquer repente. Seja um para o outro, se corpos e mente, e que nada o mundo separe do casal sonhador. Que nenhuma família se abrigue debaixo da ponte. Vivam do ontem, do hoje, em função de um depois. Quero ver vocês, bem forte. Que a família comece a ser onde vai. E que o homem carregue nos ombros a casa. Que a mulher. Que a mulher seja o céu de ternura. E que os filhos a força que brota do amor. Para você abandonar lá na sua, no seu lar, na sua casa. Abençoa, Senhor, as famílias a mim. Abençoa, Senhor, a minha também. Abençoa. Abençoa, Senhor, as famílias a mim. Abençoa, Senhor, a minha também. Agora quero ouvir mais uma vez esse refrão. Vamos lá, vocês vão cantar bem forte. Quero ver. Abençoa, Senhor, as famílias. Pode ser mais forte. Abençoa, Senhor.